Novo decreto publicado pela Prefeitura de Campo Mourão, de enfrentamento ao coronavírus, traz novas regras em alguns setores que continuam em funcionamento na cidade, para evitar aglomeração de pessoas. Os supermercados terão de limitar a entrada de clientes a 10 por caixa e apenas um por família. E a pessoa não deve ter sintomas de doenças respiratórias. A medida recomenda que pessoas com idade superior a 60 anos, por fazerem parte do grupo de alto risco, evitem frequentar mercados e supermercados, fazendo uso de entregas por delivery ou pedindo auxílio a terceiros e familiares. Uma das novidades é a suspensão do atendimento presencial em bancos, lotéricas e cooperativas de crédito. Casos excepcionais terão de ser agendados. Postos de combustíveis poderão atender só para abastecimentos de veículos. Em casos de mortes por doenças respiratórias, o velório será proibido, mesmo sem resultado de exame. O cemitério fica fechado para visitas e abre só para enterros. Os hospitais continuam atendendo a população. Para se ter ideia, somente na segunda-feira, a Ouvidoria Municipal recebeu mais de 150 denúncias de aglomeração de pessoas e descumprimento de medidas de prevenção por alguns moradores. O que nós pedimos à população é que ela tenha calma, que ela acompanhe as recomendações, que ela siga o que está se falando na televisão, está falando nos jornais, os cuidados que nós devemos ter. Todas essas preocupações que são colocadas dia a dia nos veículos de comunicação é pensando no quê? Na proteção e pensando na demora da chegada no provável vírus que possa chegar a Camorão. Quem se preocupou com antecedência salvou vidas, prolongou a chegada, e quem nos preocupou teve uma chegada muito rápida e sem condições nenhuma de atendimento. O que nós queremos é fazer a prevenção, se chegar e poder atender a população da melhor forma. E como foi que o Sérgio colocou, a maioria do tratamento é nas casas. Muitos procuram as unidades de saúde, mas 80% do tratamento vai ser nas casas. Então, por isso que é bom deixar claro, nós não temos estrutura no município, o Estado não tem estrutura, o Governo Federal não tem estrutura, se a gente tiver que receber 1.000 pessoas de uma vez. Nós não temos essa capacidade em Camorão. Por isso que todo o tratamento que é feito nos outros países, as recomendações, é que essa quarentena seja feita em casa, em isolamento, cuidando da alimentação, cuidando da saúde e esperando se recuperar.